Sairo chegou pra brincar. Aprender sorrícia! Vamos juntos explorar! Oi, Sairo, olha a piscina! Uau, que divertido. Isso mesmo, pula! Tchau, chão. Muito bem, Sairo! Oi, Sairo, olha os peixinhos nadando, Sairo. Uau, que peixinhos lindos. Oi, Sairo, agora você tem uma pipa, que bacana. Legal, vou soltar. Suba bem alto. Olha só, a pipa está subindo bem alto no céu azul. Eu adoro soltar pipa na praia. Olha que legal, outras pipas estão aparecendo para brincar com a minha. É tão divertido ver elas todas dançando no céu. Hora de guardar a pipa e nadar um pouquinho. Uau, água fresquinha, olha os golfinhos. Hora de me aquecer. Esta madeira serve. Pronto, uma fogueira. Olha que fogueira legal. Opa, minha barriga está roncando. Hora de comer estas frutas. Ah, que fogueira aconchegante. Comi tanto, mas quero correr. Ai, barriga cheia, não dá. Não acredito, tenho que buscar abrigo. Ali está uma cabana. Está chovendo muito lá fora. Ufa, que bom que a cabana está vazia. Vou me deitar e descansar. Boa noite, pessoal. Ei, pessoal, que saudade! É, Sairo, vai ser divertido. Vocês estão aqui, que alegria! Claro, Sairo, vamos juntos! Sim, para a escola! Ótimo, vamos lá! Vamos, amigos, pegamos as mochilas e vamos para o colégio. Bom dia, turma. Vamos começar? 2 mais 3 é 5. Ah, que mergulho incrível com os amigos. Ei, espera, onde estão todos? Era só um sonho. Tchau, turma das aventuras do Sairo. Obrigado por assistirem. Não se esqueçam de seguir, se inscrever e ativar o sininho. Desejo um dia excepcional a todos. Tchau, tchau. Até mais, Sairo vai descansar. A aventura acabou. Amanhã tem mais brincar.